Bora, minha galera boa do canal, trazendo mais um vídeo. O proprietário Dóia lança o desafio para a vaquirama aí que quiser correr o seu gado no campo aonde a vaca cara branca corria. É isso aí, minha galera boa. E o proprietário Dóia deixa aí o desafio para a vaquirama que quiser arrochar a sua boiada. Vou deixar vocês agora com o áudio do proprietário Dóia deixando o desafio para a vaquirama aí. Não esqueça de se inscrever no canal, ative o sino para receber todas as notificações. Boa tarde, galera. O Vinição aí tá cortando forró. Ah, menino, tem três reis que nós sortamos lá no campo. No Rio Salgadinho, Caramelo, Laz, Coatia, Cara Rua. É vaqueirama aí pro pé. E queria correr lá no campo, pegar a cara branca. Nós somos, viu? De metade lá, qualquer uma das quatro. É um campo bom de correr. Galera que tiver interessado, quiser correr. É só tudo metade aí. 500 por 1.000, 1.000 por 2. Tem umas ordens aí. As quatro reis aí. Quiser descer lá no campo onde foi pegar a cara branca. Nós solta aí. Filmar com drone as corridas. Interessado, me procura aí. É, a cara branca, o boi favelado vai correr naquele mesmo campo onde a cara branca foi pegada. O boi eu não vou botar lá não. A vaca pode ser que eu solto lá. Umas corridinhas aí pouca, né? Porque tá mojada. Aí só solto 5 por 1.000 também. Por enquanto, né? Que logo logo ela tá parando. O boi preto não solta lá não, porque o campo é estreito pro boi lá, né?